Tenho o prazer de receber aqui Paulo Sabione, o famoso periquito, presidente da Confederação Brasileira de Luta de Braço. Como é que o senhor está? Tudo bem? Boa noite. Prazer recebê-lo aqui, é meu, viu? Neto. Muito obrigado. Muito obrigado por abrir a porta do seu programa para nós. Estamos aqui à disposição. Confederação Brasileira de Luta de Braço. Vamos explicar para a população o que seria a luta de braço, que a gente, o popular, é o... Braço de ferro. Braço de ferro. Olha, a luta de braço... É uma modalidade esportiva que tem indícios há mais de 3 mil anos. Puxa vida! Foi encontrado desenhos no Egito, na Olimpíada Viking, tem os combates de luta. O Brasil, na época, a luta de braço fazia parte da Confederação Brasileira de Culturismo, que é o fisiculturismo, aquele esporte que exibia o físico. E em 1987, Nivaldo Félix, Washington... de Campinas, fundaram a Federação Paulista de Luta de Braço, que foi a primeira. Que legal. Aí correu Paraná, Brasília, Rio de Janeiro e Minas. E aí, em 94, Humberto Panzetti, de Indaiatuba, fundou a Confederação Brasileira de Luta de Braço. Que legal. Então, Campinas, você é de Campinas, sou né? Sou de Campinas, sou de Campinas. Campinas é uma das cidades onde mais aconteceu, onde mais se propagou a nossa região, hein? Que legal. A nossa região inteira, por exemplo. Campinas, Indaiatuba, Capivari, Piracicaba, Rio Claro. Uhum. São locais tradicionais da luta de braço. Que legal. Agora você, nós vamos falar que aqui Piedade, em Piracicaba, desculpa, né? Esqueci Piedade, o pessoal Piedade já também, vem que assiste né? aqui, ah, daqui já... a pouco puxa a orelha. A gente vai falar já que vai ter aí o torneio, né? Já vamos falar já sobre isso. Mas vamos destacar mais um pouquinho. Você falou uma coisa muito interessante. Eu me lembro muito bem isso nas escolas. Que tinha um torneio. Tinha gincana. E tinha o braço de ferro na escola. E será que tem ainda isso? Ainda acontece? A garotada brinca, que viu? Que legal. É muito bacana. Eu sou professor, né? Então eu não consigo fugir disso, né? Uhum. Então, às vezes eu vou nas escolas, levo uma mesa, coloco para a garotada para ensinar a técnica, ensinar a jogar corretamente. Uhum. Ah, mas enquanto eu tô aqui na mesa com dois orientandos, nas carteiras de aula tá todo mundo pedindo força. É muito legal. Eu pratiquei também na gincana, participei também. E é tão interessante que o menino que ganhou, eu lembro isso, acho que quinta série, hein, gente? Faz tempo. O menino que ganhou, ele não era fortão. Ele não era fortão. Isso chamou atenção. Tinha um grandão lá que pegou o rapazinho e falou, nossa, agora ela vai levar, o braço dele vai levar. Nada. Não. Por que isso acontece? Então vamos lá. Apesar da competição oficial ser dividida por peso corporal, certo. A luta de braço é um esporte de alavancas. Uhum. Então, de repente, um cara magro, com uma alavanca grande, ele consegue dominar o adversário. Então, vamos dizer, um cara baixo, de alavanca curta, apesar de um bração, às vezes mais de 40 de perímetro de bíceps, não consegue impor sua força porque o cara tem uma alavanca maior e leva vantagem. Levou o rapazinho, rapaz, virou herói da escola. E quem lá. For rápido também leva uma vantagem danada. E a rapidez, né? Também tem a ver? Eu cheguei a vice-campeão mundial puramente na rapidez. Você foi vice-campeão mundial? Que legal, foi. Que legal. Em 2004. Que bacana. Onde foi? Foi aqui no Brasil? Não? No Brasil. Foi no Brasil. Em 2005, no Japão, fiquei em terceiro, aí resolvi parar a carreira. Aí parou a carreira. Eu lutava desde 1983, né? Então, olha, que bacana. Já tinha um... E como é que está hoje? Vamos falar hoje no Brasil. A gente sabe que tem uma garota que é super bem colocada, né? É, a Gabriela Vasconcelos está indo em busca do seu sexto título sênior mundial. Puxa vida. E na Júnior ela foi campeã mundial... A Júlia ela ganhou fácil. Mundial. Agora ela está indo de novo. Ela está indo. A gente é 5 vezes campeã sênior e está indo para a sexta. Muito Gabriela bom. Vasconcelos. Um fenômeno da luta de braço. Uma menina que veio oriunda da ginástica artística. Veio para a luta de braço. O Brasil hoje, pensando em pódio, temos mais chance no feminino que no masculino. Hoje no feminino nós temos a Cris Rejane, que tem tudo para subir no pódio no Mundial, que vai ser na Turquia, agora em outubro. E temos a Tatiane Farias, de Campinas, também, com muita chance. A Cris Rejane é do Mato Grosso do Sul, subir no pódio. O masculino complicou muito e você, como jornalista, vai entender bem. Quando acabou a União Soviética, começou o nosso problema. É mesmo. Porque antes, cada país tem direito a levar 2 atletas por categoria. Então, vinham 2 atletas da União Soviética. Agora vem 2 da União Soviética. 2 da Rússia, 2 da Bielorrússia, 2 do Cazaquistão, 2 da Ucrânia, 2 do Uzbequistão, 2... Ué,
Só Dião tem uns 10 países. Tem uns 10 países. É, porque antes, na patinação artística, né, um tempo atrás aqui, uns meses atrás, a gente viu isso exatamente, o pessoal concorrendo. E aí teve um problema também lá, tem uma questão de doping e tal. Então eles podiam concorrer até mesmo sem a bandeira, né? Eles podiam concorrer por eles. Uma regra lá. Impressionante. Eles nasceram. É uma questão cultural. Eu sempre lembro os alunos. Tem. Metodologia de treinamento deles é sensacional. Mas tem a questão cultural. O pai cobra muito do filho ser forte. Aqui, quando o seu filho não quer comer, fala, vai para não falar de um cara do passado. Come para ser igual Romário, para ser igual Pelé. Uhum. Lá, come para ser forte. Para ser então, forte. É uma questão cultural. Olha só. Olha a Gabriela aí. Tá aí, ó, Gabriela. Legal. Eu assisti alguns programas, lembro qual foi o último que eu assisti de esporte, eu vi ela participando também, mostrando o torneio. Já foi em programa de auditório jogar contra homens. Já ela deu um pau daquele, como é que chama? O Bambam perdeu pra ela. Bambam perdeu, não admitia que tinha perdido. Roubou lá, puxou a menina quase pelo pescoço. Exatamente. Ela deu um pau no Bambam, essa que foi a verdade, né? Que legal. Ela vai estar aqui em Piracicaba também? Vai estar em Piracicaba. Que bacana. As três que eu falei, tanto a Cris Rejane... Inclusive, Três Lagoas vem com uma equipe de 50 atletas. Puxa vida! A Gabriela vem, a Gabriela é de Campinas, mas joga por Indaiatuba. Uhum. O pessoal de Indaiatuba também vem com mais de 40 atletas. Campinas vem pesado. Que legal. Agora Votorantim vem pesado. Piracicaba é uma cidade geograficamente muito boa para o estado de São Paulo. É meio central. Meio central, todo né? Todo mundo confirmando a presença. Que legal lá. Campeonato Brasileiro de Luta de Braço acontece em Piracicaba. Então, dando mais detalhes, vai acontecer em que local? É aberto ao público? Como é que vai funcionar? Vamos brincar de uma coisa? Eu vou falar que é o Ginásio Valdemar, mas não vou arriscar falar o sobrenome dele, tá bom? É o Ginásio Valdemar, o Ginásio do 15. Hoje, conversando com o pessoal da Secretaria de Esporte, que tanto está nos apoiando, eu falei, olha, não vou arriscar falar na televisão, não. Eu vou te falar a verdade, tu não conhece como Ginásio do 15 também, viu? Eu não sei nem pronunciar isso, Neto. Brawl de Caos, eu também não sei, rapaz. Tô na risca. Mas acho que era um lutador de queda de braço russo. Ou polonês. Ou polonês, né? Nós vamos, o campeonato vai ser no dia 26, a partir das 10 da manhã, entrada franca. Uhum. Eu até convido o povo de Piracicaba aí conhecer a luta de braço. O pessoal vai ver como a luta de braço é democrática, porque vai ter a categoria sênior, que é para adultos. Sim. Braço direito e braço esquerdo, masculino e feminino. Uhum. Dividido em 11, o masculino em 11 categorias de peso corporal, o feminino em 7 categorias de peso corporal. Aí depois vai ter Master 1, para atletas acima de 40 anos. Master 2, aí essas categorias são mais reduzidas. Master 2 acima de 50 anos. Aí teremos para pessoas com deficiência, sub-18 e sub-21. Que legal, gente. Então é bem democrático, é aquela loucura. São várias mesas ao mesmo tempo, não é várias isso? Várias mesas ao mesmo tempo. É um juiz. São dois árbitros. São dois árbitros. Por mesa. Tá. Por mesa. Legal. É. Porque as faltas são muito detalhes, né? Então precisa de dois árbitros. Quais são as faltas? Só pra gente detalhar. Eu sei que o Bambam, ninguém encontra, que foi mais um show, né? Que ele tirava o cotovelo, dobrava, ele balançava a mesa. Então, o que muita gente não entende, ele pendurou. Pode. Pode pendurar? Pode. Só não pode tirar o cotovelo daquela almofada. Tá. Porque tem 15 centímetros uma almofada, você não pode nem levantar nem tirar. Ok. O cotovelo da almofada. Você não pode largar a mão do pino de apoio. Tem um pino de apoio para a mão que não está em combate. Você não pode largar. Você não pode abaixar o ombro abaixo do nível da mesa. Você não pode descer para baixo da mesa. Se pendurar no braço do cara. Não se joga sentado, tem que ser em pé. Em pé. Okay. Se o sentado é só para pessoas com deficiência que não consigam ficar em pé. Ok. Tá? Okay. Então é dividido. Essas são as faltas básicas, né? Uh-huh. A falta que eu mais cometi é queimar a saída. Eu me preocupava tanto. O juiz respirava, você já puxava. Eu me preocupava tanto em usar a velocidade que eu queimava muito a saída. E a velocidade realmente é é um diferencial, hein? É um diferencial. É. Veloz. É tempo de reação, né? Eu treinava tempo de reação, tentei desenvolver isso. Muito bom. Ó, dia 26/5, a partir das 10 horas, são ginásios do 15, o convite para toda a família acompanhar. Gente, ó, campeonato muito legal aí, trazendo pessoas de toda a região de fora, como ele falou, vai estar lotado. Então, para toda a família acompanhar. Neto, 8 estados já confirmaram presença. 8 estados? Tem equipes de 8 estados. Legal, gente. Tem gente... Olha, eu vejo com uma equipe forte fora do estado de São Paulo, nós somos em... Vai vir mais de 20 equipes só do estado de São Paulo. Puxa vida! Mas a equipe de Três Lagoas... A equipe de Bonitos, o pessoal do Mato Grosso do Sul vem pesado. Olha que legal. Vem pesado. Uhum. Pessoal de Londrina vem pesado, do Yacht Clube de Londrina. Tava conversando hoje lá na Secretaria de Esporte, falei pros caras, ó,
periga o troféuzão embora do estado de São Paulo. Embora do estado de São Paulo. É. O pessoal bom vindo aí. Corremos risco, corremos risco. Que legal. Muito bom, viu? Te parabeniza aí a Secretaria de Esporte aqui da cidade de Piracicaba, né? E também você, viu, Periquito, por acreditar no esporte, está sempre na luta aí, tendo essa oportunidade, trazendo para a cidade de Piracicaba, viu? Valeu, obrigado. Vou só destacar porque a Ana, rapidinho aqui, você tem alguma coisa para falar, Maria? Meu Deus, não. Porque a Ana é o seguinte, você já conheceu essa peça, conversou com você, né? Não, já me socorreu já. Socorreu você? Eu estou carregador de bateria para o meu celular. Prestativa não tem igual. Ela é uma família de Botucatu, família real lá de Botucatu, né, Ana? Já praticou já? O que, que você já fez? Pega o microfone aí, conta pra ele. Porque ela veio falar pra mim lista, que ela já praticou. Lista de esportes. Cara. Lista de esportes. Que você foi goleira do quê mesmo? Goleira de handball. De handball. Jogou tênis. Basquete. Não, basquete eu não gostava. Ah, não gostava, jogou basquete. Não. Tênis. Luta. Skate. Treinava skate. Tênis. Braço, já fez já? Não. Você não fez? Ó, Botucatu tem tradição, hein? Olha lá, viu? Tem o Neto Lumina e o Juliano Lumina da Academia Apolo de Botucatu, muito bons atletas, hein? Tá vendo, Ana? Olha lá. Olha lá, dá pra você dar uma treinadinha. Você, antigamente, eu não sei se eu tô viajando, mas tinha um bar em São Paulo. Não, acho Camboriú. Camboriú! Salum, eu ganhei. Isso. Eu não vou contar o que eu ganhei, mas ganhei um prêmio legal não lá. Pode, não pode falar. Mas não tinha, lembra que tinha? Tinha, Camboriú, Salum. Que legal, né? Nossa, aí descobriram que eu competia. Você foi pra lá. Não, levou tudo lá. Eu tava passeando, eu e o Pazete. Eu e o Pazete tava passeando. E aí. Você tava passeando lá na cidade, descobri atrás do cara aí. Fomos lá e começamos a jogar com todo mundo. Desbancou todo mundo lá. Ô, louco. Daqui a pouco os caras, pô, o que é aquele baixinho? Que esse baixinho chegou do nada aí, rapaz? Cara de turista. Eu pesava 70 quilos na época. Por que ele tá levando todo mundo? Aí daqui a pouco vazou. Né? No outro dia apareceu lá o cara, você não pode entrar que você já compete. Não deixaram eu participar. Você é profissional, pô. Mas o que eu ganhei eu já tinha consumido, então não tinha como devolver. Não tinha como devolver. Legal, gente, legal. Então, ó, chamando meus... Abre o cartaz inteiro pra nós aí, valeu, obrigado. Ó, dia 26/5, agora, né, às 10 horas da manhã, lá no ginásio do 15, o convite fica aí pra todos irem lá prestigiar esse super campeonato que acontece na cidade de Piracicaba. Olha, vem gente de vários estados, vai estar lotado, vai ser bem bacana. E é legal, viu, gente? É bacana você acompanhar e você ver realmente toda essa técnica que é desenvolvida no braço, na queda. Braço de ferro, né? Na minha época, na escola, era braço de ferro. Mas tá aí a luta de braço, que é muito legal, viu? Valeu, Periquito. Obrigado por ter vindo aí, viu? Neto. Mais uma vez, muito obrigado. Eu vou estar lá, cara. No competindo, eu não sei. Quer tirar um racha comigo aqui, Ana? Ele não. Você quer tirar um racha comigo aqui? Agora? Hã? Vem tirar um racha comigo aqui? Tá com gripe. Ó, a handball dá força, olha lá. Ó, botou fé em você já. Vai tirar um... Vai ou não vai? Ah, Ana, olha lá. Tá até com o birote feito aqui, rapaz. Dá força pra ela, olha lá. O birote dela. Olha, legal. Periquito, mais obrigado, obrigado. Sucesso aí, te espera. Obrigado, Maria. Obrigado pelo carinho de vocês. Tudo bem lá. Todo mundo vindo prestigiar. Um abraço pro Piracicaba. Espero vocês lá sábado. Valeu, obrigado.